Rapaziada, bora em busca do carregamento. Carregar a cebolinha de novo lá pra... Ai, ficou vermelho o sinal. Ai, espera aí. Vamos ver se dá idade bem. Vermelho. É os guri. Tô indo lá carregar a cebola lá e... Eu acho que eu tô perdido também. Não, tá certo. E ali nos comentários lá do YouTube, lá tinha uma pergunta, o que que eu achava do Bruno Garcia? Então, rapaziada, quando eu conheci ele, eu não tinha o canal no YouTube ainda. Sou fã dele. Curto ele pra caralho, os vídeos, ele em pessoa. Ele é gente boa pra caramba. Muita gente critica ele, mas ele... Olha, o bicho é... Quem conhece ele, quem tem uma amizade com ele, sabe que ele é gente boa, é brincalhão. Ele é parceiro pra caramba. Sei que muita gente me critica por ser amigo dele, coisa arada, mas... Vai, ele... Tirei ele pra amigo, ele me tirou pra amigo também. E a parceria, olha... Parceria milhão. E daí, quando eu conheci ele, eu nem tinha canal no YouTube, nem nada. Daí, às vezes, o cara cria muita expectativa, né? Igual quando vem um cara que me assiste, ou no Instagram, ou no YouTube aqui, vem pra conversar comigo, daí o cara cria expectativa em mim, que, bah, vou chegar e conversar assim, pai, coisa arada. Mas é que nem eu falei, que nem eu sempre falo. Tipo, vocês conhecem o cara aqui porque acompanham o cara, sabe como é que é o jeito do cara, o estilo do cara e coisa arada. Mas às vezes você chega no cara e o cara fica meio sem jeito, tá ligado? Porque, querendo ou não, o cara não conhece, né? O cara não conhece direito, daí o cara não, por nada, vai falar alguma coisa em braba, sei lá. Daí, quando a primeira vez que eu vi ele ali, foi a mesma coisa. Tipo, ele ficou na dele ali, pá, eu fui lá, cumprimentei ele, daí nem troquei uma ideia nem nada. E depois do... Depois de uma semana, daí eu carreguei, subi, daí desci, daí eu queria um boné dele. Daí eu peguei um boné dele, comprei um boné, daí tirei uma foto junto, daí já rimo bastante, conversei e ali foi, né? Daí ele em Araranguá ali, eu sempre em Araranguá também, daí se vendo quase toda semana ali, tomando café junto e indo almoçar junto. Daí depois eu comecei a sair de caminhão com ele pra gravar, ajudar ele a gravar e coisa nada. Daí nós criamos uma amizade forte, tá ligado? Eu acho trimassa a nossa amizade, porque ele é um bicho engraçado, brincalhão, zoa bastante também. Muita gente pega no meu pé ali, que ah, que nem aquele vídeo do Camaro lá. Nossa, o que deu de gente me mandando aquele vídeo lá, que daí fizeram um memezinho lá e coisa nada. Então ele é lá.
que deu de gente me mandando aquele vídeo e falar: ah, eu não deixava assim o cara tirando sarro da tua cara. Não é tirando sarro, caralho. É uma brincadeira, simplesmente uma brincadeira. Mas daí, como o povo não gosta dele, eles acham, eles fazem pra criticar, tá ligado? Eles fazem pra criticar, pra tentar derrubar ele. Ah, falando mal dos caras e coisa rara, qualquer coisinha, eles vão sentar o sarrafo pra tentar derrubar. Porque o povo é foda. Pra ajudar o cara não tem ninguém, mas pra tentar estragar o cara tem bastante. Daí eu não dou bola pra isso. Ah, nós zoemos tudo ali, que nem aquela vez do Will lá também, que eu tava lá nos Is, nós tava deitado na cama lá, daí ele gravou lá e coisa arada, é tudo na zoeira, caralho. Dessa vida nós não levemos nada, nada. Nós temos que ter humildade, nós temos que ser humilde, tem que ser brincalhão, tem que gostar de todo mundo, porque o cara nunca sabe o dia de amanhã. Por nada, amanhã eu tô precisando de uma ajuda e daí passa um cara que não gosta de mim. Daí como é que o cara vai pedir ajuda pra esse cara? Por isso que eu não me intrigo com ninguém, tá ligado? Porque esse negócio de cara ficar se intrigando aí, coisa errada, não leva nada, louco. Não leva nada. Essa vida não vão levar nada. Só o cara tem que... Quanto mais amizade, melhor. Quanto mais humilde, melhor. Quanto mais brincalhão, fazer as pessoas rir. O cara tem que marcar a presença. A pessoa chegar no cara, pá, o Murilo é humilde, é gente fina, é brincalhão, faz o cara rir. Por isso que eu fico zoando direto aí essas coisas, porque é o meu jeito. Eu sou brincalhão e gosto de estar zoando e coisa arada, e eu não me importo que me zoe, não dá nada. Eu sei que não é verdade, eu sei que eu sou. Por que eu vou estar dando bola porque os outros falam? E muita gente critica ele por causa disso. Aí ele é um cara de nota 10 pra mim, cara, nota 10. Bicho é parceiro, já me ajudou bastante também, já me deu bastante ideia desse negócio de YouTube aí, coisa arada. Me abusa pra me fazer um vídeo com ele. Mas daí eu tenho vergonha e acho que eu tenho que ir pra canhota. Primeira pista que eu vejo que o cara tem que. O caminhão tem que ficar na pista da canhota, não na direita. Que loucuragem. Daí o cara quer ultrapassar os carros, o cara tem que ir pra direita pra ultrapassar. Ui. Tá, rapaziada, é isso aí. O nome ali eu acho ele tri gente boa, parceiro, é humilde. Muita gente diz que ele não é humilde, mas ele é humilde. É só as pessoas interpretam ele mal. Mas não, o bicho é humilde. E todo mundo critica ele porque ele consegue, tá conseguindo adquirir as coisas dele. Conseguiu adquirir o 112, reformou todo, fez tudo por dentro, motor, tudo. O 4.3 agora tá fazendo tudo, comprou dois eixinhos. E tudo sem viajar, tá ligado? Daí o povo critica por causa disso. Porque, tipo, o cara trabalha, eu trabalhando de caminhoneiro aqui, eu posso trabalhar a vida toda de caminhoneiro. Se o cara não for cabeça pra guardar dinheiro, pra juntar dinheiro, pra querer subir na vida, o cara vai sempre ser empregado. E a maioria dos motoristas critica por causa disso. Porque daí fica trabalhando, tocando dia e noite e nunca adquire nada, porque não tem cabeça. O cara tem que pensar, o cara tem que economizar. Não gastar com qualquer besteira. Eu gasto pra caramba, mas eu não dou bola pra isso. E é isso aí. Ele é inteligente, boa. Eu gosto dele pra caramba. A amizade dele é 10 dele, quanto dele, do Will, todo mundo lá. Os guris são de inteligente, boa. Tá? É nóis, tamo junto, vou carregar. Tchau! Temo ruim. Se esse vídeo aí vocês não gostar, comente aí, porque eu tô meio atrapalhado. Daí o Jonathan pediu pra mim fazer e eu não queria, mas daí ele pediu. Daí eu tô meio atrapalhado aí. Mas é nóis, falei demais já e tudo de bom. Tchau!